manhã do canal Geekzeiro e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Hunter x Hunter. Já chega deixando o like, que seu like ajuda demais. E se você quiser receber os vídeos de Hunter x Hunter antecipadamente, considere se tornar um membro do canal clicando no botão Seja Membro ou indo no primeiro link da descrição. Os membros sempre vão receber os vídeos antes que todo mundo, então se você tá curtindo os reacts, vira membro aí. Além desse, tem vários outros benefícios da hora, tem servidor no Discord, emotes exclusivos, e pode até escolher um primeiro episódio de anime pra assistir. Então confere tudo aí que seu apoio é muito bem-vindo e agora, bora pro react. Contenção e jura. Chen Jailu o tsukai, Ubogin o toraeta Kurapika wa kuruma de tousou o hakatte ita. Ushiro kara kuruma ga kuru de tashikamero. Tashikani. Yatsura ka. Kurapika. Pisa fundo. Olho. Ah, da hora isso aí. Eita, já pulou ali, mano. Tchê, lenço mágico conveniente. O maluco é das bestas lá, né? Caraca, fez uma trouxinha. Ia. Oxi. Caraca, que da hora. Diminuiu o carro, velho. Oh, capturou então. Nossa, é muito pequeno. Ah, só ficou um cara. Ficou. Não vi quem ficou, mano. Ah, esse maluco aí. Ixi. Só o olho deles bugalhadaço, velho. Eu acho que isso aí vai ser foda, hein? Mano, a silhueta desses caras parecia mais foda do que eles são mesmo. Acho que a Trupe Fantasma tem um visual mais interessante. Eles devem ser mais fodas também, de poder. Ah,
Já era? Eita, preugas. Nossa, mano, esses malucos são podres. Caraca, mano, essa habilidade é mó da hora. Pelo que eu entendi, a trupe que é muito forte, eles eram fortes também. Esse maluco vai se soltar aí. Ele tá com os bagulho e tudo ainda, né? Ixi, nossa. Ah, só a perna dele, velho. Imagina a dor. Caraca, julgando pelo meu estômago. Olha isso. Ela sabe estar sendo sincera, né? Falou igual o Yoda, velho.
スを外してその後のことも見て見ぬふりしてくれよ。そうすれば命だけは助けてやる。Eu acho que todo mundo vai querer fazer isso, mas o Kurapika não vai querer, mano. Aí, ó. O Kurapika tá com poucas ideias, mano. Já matamos. Ai! Nossa! Acertou ele, hein? Mano, eu tô gostando muito desses episódios, tá bem da hora, velho. Tem potencial de ter o melhor arco até então. Estão torturando muito esse maluco, velho, olha isso. Diminuiu alguma coisa? Esse maluco só fica olhando pra baixo. Tá lendo um livro, né? Tem um encontro. Será que o Hisoka vai aparecer, mano? Lá na paradinha? Olha, matou geral lá, mano. Ó, Trist. É um bagulho novo. Bem legal que matou, e matou mesmo, mano. Ah, o que ele tinha marcado com ele, né? Ele vai lá? Ei, vai ser da hora, hein? Nossa, essa flautinha é muito da hora. Cidade é tudo destruído, mano. Aquela parte, né? Essa parte aí tá novinha. Não sei nem se é a mesma cidade, acho que é. Já morreu mais que Bleach mesmo. Aniquilados. Ixi, ele tá com uma coisinha no pescoço? Putz, é logo Aramin, mano. Aí, ó. Vai chegar os malucos tudo aí. Quero ver esse encontro, mano. Nossa, o bagulho todo zoado mesmo. Olha isso. Mó creepy, velho. É louco, eu não vou nesse lugar nem a pau. Legal que vai estar o Hisoka aí, né? Tem tudo a ver com ele, meio palhaço.
Ele quer lutar contra o chefe. Eu tinha falado isso? Não lembro. Talvez quando ele tava no banho ela tenha falado, mas eu esqueci. Nossa, esse maluco é todo estranho, velho. Eles vão trabalhar junto? Interessante. Ai, cara, eu tomei um leve susto, mano. Do nada. Estão se disfarçando como? Gás sonífero. Ele ia acordadão. Ai! Matou o cara, velho. Aí é triste. Morreu todo mundo desse povo aí. Só ficou a filha lá. Ah, o cara tava de barba, nem reparei. Quebrou o bagulho com o trapézio, mano. Maluco é insano. Oxi. Do nada. Ih, ele tá pistola com Kurapika. Ah, deu a cabeçadona. Ah, não vai matar esse pessoal não, né? Eles fugiram? Nossa, se matasse a menininha lá, eu ia ficar puto. Ixi, ele vai querer tretar. Nossa, mano, essa parte vai ser muito da hora, velho. Eles vão se unir. Ô, oh, tá foda, tá muito foda.